ter cuidado pra mais tarde não sofrer. Nos convidou pra quê? Desculpe então, viu? Boa noite, muito obrigado. Nem tem de que, ué. Assinado em cruz porque não sei escrever. Arnesto! Como é que é essa assinada em cruz aí, Ernestão? É Arnesto! Deixa eu te falar uma coisa. Você sabe por que a sua festa rolou mancada, né? Mancada? Não, não sei não, por então, quê? Então vou te falar agora em primeira mão. Essa festa rolou mancada porque você resolveu fazer no Brás em São Paulo. Se você faz aqui em Dracena, todo mundo ia aí, ó. Quer ver? Quem ia na festa do Arnesto, levanta a mão pra ele ver daqui. Aqui não tem mancada não, cara. Aqui é casa cheia. Esse povo todo ia lá na minha festa? E mais alguns. E quem que ia levar comida? Esse que ia levar? Aí a gente vem com o prefeito, qualquer coisa ah, assim. Ah, bom, então. Beleza, as portas do barraco tá aberta. E da outra vez vai esticar essa cara que você vai ver como é que você vai entrar bem aqui com nós, tá bom? Então, ó. Vazei. O Arnesto nos convidou pro samba, ele mora no raio. Que pediu desculpa, mas não aceitemos. Isso não se faz a festa, nós não se importa. Mas você devia ter cuidado no recado da porta. Yeah.
Eu lanço os cães, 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 pulando, os cães no chão. Eu lanço os cães, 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 pulando, os cães no chão. Não fica no chão, nem quer.